principalmente de arriscar muito no saque, Rogério. Tem que quebrar o passe do Osasco, da linha de passe do Osasco, desequilibrar, a bola não pode chegar na mão da Fabiola, senão fica complicado, né? E a equipe com Sheila, Garay, Thaísa, a Denísia, é uma equipe sempre muito temida. Ok, vamos saber então como jogam as duas equipes, como estão escaladas as duas equipes, o Minas Tênis Clube e o Osasco, que já já vem para a quadra para um jogão que você vai acompanhar ao vivo no Sport TV. Bom, vamos primeiro à escalação do Minas. Minas escalado com a Claudinha, levantadora, e a Lia, oposta número 10. As ponteiras são a Carla, número 1, e a Taizinha, número 3. As centrais, a Fernanda Isis, número 8, a Bárbara, número 13, e a líbero é a Tássia, número 16. O técnico é o Jarba Soares, que tem também as seguintes jogadoras como opções na reserva: Giovana, Sara, Raquel, a Thaís e a Paula. E o Osasco? Você vai ver quantas estrelas tem o time de Osasco. O técnico do Minas, o Jarbas Soares, vai ter que enfrentar as seguintes jogadoras do outro lado. Vamos à escalação do Osasco, vice-líder da Superliga Feminina. O Osasco escalado com a Fabiola, levantadora, a Sheila, bicampeã olímpica, número 13. As centrais são a Fernanda Garay e também a Jaqueline, a Denísia e a Thaísa, junto com a Camila Bright, completam a equipe. E aí a distribuição da equipe em quadra. E as reservas, a Ivna, a Larissa, a Samara, a Karine e a Dani Suco. O técnico é o Luiz Omar Moura. Dirige essa equipe do Osasco, uma equipe cheia de grandes jogadoras, com grande currículo. A arbitragem nesse jogo do Sérgio Luiz Cantini, está aí no seu vídeo, e do Jorge Antônio Braziel da Silva. A partida já vai começar aqui na Arena Juscelino Kubitschek, em Belo Horizonte. Jogadoras vão para a quadra. Para você identificar as duas equipes, o Minas está com o uniforme onde predomina o azul e o Osasco está com camisas brancas para esse jogo contra o Minas, aqui na Arena Juscelino Kubitschek. Aí você vê as jogadoras da equipe do Osasco, você está vendo logo em primeiro plano ali a Fernanda Garay, jogadora que tem feito uma ótima Superliga, segunda maior pontuadora. Aí do outro lado você tem a Claudinha, levantadora do Minas, que se destacou no ano passado, ajudou a levar o time à fase semifinal. A Thaísa, bicampeã olímpica também. A exemplo da Jaqueline, é exemplo da Sheila. Aí a Taizinha, jogadora que não tem essa estatura toda, mas tem uma impulsão fenomenal. Enfim, é um time com boas jogadoras, a equipe do Minas, com jogadoras reveladas em casa, nesse mesmo ginásio, a Arena Juscelino Kubitschek. E do outro lado, a equipe do Osasco, um time fortíssimo, né? Um time cheio de estrelas, o Osasco. A partida já vai começar, são duas equipes de tradição, o Minas na sétima posição e o Osasco em segundo lugar. O Osasco ainda tem a oportunidade de assumir a liderança da Superliga Feminina nos dois jogos que restam, contando este, e o Minas pode subir para a segunda posição. E vamos para o início do jogo, vamos lá! É o primeiro set da partida entre Minas e Osasco. Primeiro ataque do Minas e a bola no chão da Lia. A camisa 10 do Minas, a Lia, marca o primeiro ponto do jogo. Bloqueio duplo contra ela. Mesmo assim, a bola caiu. No saque é Fernanda Isis. Bola rente à rede. Fabiola escolheu a bola no meio. Bota no chão a Thaísa. Tudo igual, 1 a 1. É a penúltima rodada da primeira fase. 17ª rodada no total. Claudinha levantou com dificuldade. Taizinha, do outro lado Camila Bright, preparou para Fabiola, vem a Sheila, primeira bola da Sheila, primeira bola no chão, Carlão. A equipe começou tranquila, sacando muito bem a importância, né, do passe chegar na mão da Claudinha, para trabalhar com velocidade, porque o bloqueio é muito forte, principalmente essa rede, com Sheila, Thaísa e Garay.
Saque da Jaqueline, bola no chão. E o primeiro ponto de saque do jogo, 3 para o Osasco, 1 para o Minas. Uma bola cheia de veneno da Jaqueline. Claudinha, Lia de novo. Canhota ali, a bola explodiu na Sheila, que pegou. Jaqueline, tenta a deixada. A Tárcia foi buscar. Taizinha contra o bloqueio duplo. A bola não caiu. A Taísa levantou para Fernanda Garay. O bloqueio funciona. Bloqueio do Minas, bola no chão. Primeira bola sensacional que a Sheila pegou. Na sequência, quem botou a bola no chão com a mão direita foi a Lia. Mais um ponto dela no jogo. 3 para o Osasco, 2 para o Minas. Própria Lia no saque. Fabiola levantou com dificuldade, ajeitou a bola para Taísa. Uma mão só sensacional essa bola da Fabiola. É o segundo ponto da Taísa, estava pressionada. É sempre bom, está muito atento. A Bárbara está atento nessa primeira bola, porque a Taísa puxa com o tempo perfeito e a Fabiola usa muito. 4 para o Osasco, 2 para o Minas. Taísa sacando. Carla, recepção não foi boa. Quem teve que levantar foi a Tássia. Fernanda Garay, contra o bloqueio duplo. A primeira bola não passou. Fabiola, Fernanda Garay, insistiu com ela. E essa é a bola no chão. 5 a 2 para a equipe do Osasco. Que ângulo ela conseguiu nesse ataque, hein, Rogério? Impressionante, uma meia força. Categoria e precisão. Taísa sacando. Carla. Claudinha teve que levantar de manchete para Taizinha. Vai tentar de novo. A bola vem de graça. Aí o Osasco vai preparar com a Jaqueline. Fabiola escolheu a bola no meio com a Denísia. Bate no bloqueio, vai para fora e vai abrindo vantagem o Osasco. Já abre 4 pontos no início do jogo. Que para o Jarba Soares. O Minas começou um pouco devagar, precisa iniciar com a concentração maior. O início da partida é todo do Osasco. Veja que a bola bateu no braço da Bárbara e saiu. Tá falando o Jarba Soares, o técnico do Minas. Fabiola, primeiro, tá, quebrou, bloqueio chegando, foi jogar contra o bloqueio, tem que achar a gente, achou? A Sheila subiu uma, tem que subir também, não vamos aceitar não, tá? Veio contra agora, se vier, amassando a bola, legal. Tá, deixa ela te ajudar um pouco mais, agora vai voltando aos poucos no jogo aqui, tá certo? É só a qualidade, é postura técnica, tá? É você caprichar na movimentação aqui, aqui. O Minas ainda tentando entrar no jogo, né? E o Osasco já começou a mil. Essa parada foi para o Jarbas dar uma tranquilizada, principalmente na linha de passe dele, que não está legal nesse início. Sacando a Taísa. Claudinha levantou de costas. Boa bola com a Bárbara. Depois do pedido de tempo, volta pontuando o Minas. 2 dos melhores elencos do Brasil, frente a frente na Taça Libertadores. Fluminense venceu na primeira rodada, vai pegar o Grêmio, que aposta nos gols do Barcos. Amanhã, a partir de 9:30 da noite, horário de Brasília, no Sport TV. Você curte a Superliga Feminina Minas contra Osasco. Fabiola, bola cumprida lá do outro lado para Sheila. Bola no fundo, é ponto do Osasco. A defesa tem que estar muito bem posicionada. Não foi um ataque com tanta força, mas a categoria da Sheila é sempre muito paralela, diagonal fechada, todos os golpes. Chega ao 7º ponto, Osasco. Sacando a Sheila. Outra vez o saque em cima da Carla. E essa bola ela conseguiu virar. O tempo todo o Osasco está sacando em cima da Carla. Dessa vez ela conseguiu se virar bem na recepção e depois subiu para atacar. Essa pressão ela vai sofrer, já demonstrou no início que a tática é sacar em cima dela. Agora ela tem que virar, não pode dar oportunidade. 3 pontos de vantagem para o Osasco. Fabiola, Fernanda Garay e joga essa para fora. Para fora, não tocou no bloqueio. E aí o Minas começa a encostar no placar. Agora 7 a 5.
com esse erro da Garay, é o primeiro erro do Osasco. Teve uma largada dela, mas foi um bloqueio da Lia. Mais uma vez no saque a Bárbara. Sheila. Aliás, era Jaqueline. Olha a Sheila aí. Tentou passar pelo bloqueio. Própria Sheila de manchete para Fernanda Garay. Claudinha. Ajeitou para Fernanda Isis. Não caiu. Camila Bright. Fabiola com a Denísia. Fernanda Isis. Tá longe da rede a Carla. Fabiola. Vem do fundo a Jaqueline. E ataca para fora. Ataca para fora o Minas. Agora encostou de vez. A vantagem caiu para um ponto. Principalmente porque aumentou a pressão no saque, Rogério. Boa passagem da Bárbara. Parou o Luiz Omar sentindo dificuldade. Foi a vez do técnico Luiz Omar Moura pedir para apertar a campainha. Tá aí falando. Tá lá em cima, por cima da caldinha, dá para entrar. Pode vir alto ali por cima dela, entra. Buscou uma, deu, buscou de jeito, buscou com força. Pô, não deu muito ali não, tá? Vamos lembrar aqui da defesa, posição 2 já tá mais posicionado para essa China, tá certo? A bola com o passe B delas não pode pontuar, ok? Ei, rodar e manter a vantagem aqui, bora! Uma parada para tranquilizar a equipe, principalmente em relação ao passe, dois erros de ataque, um da Jaque, já teve aquele bloqueio na saída, e um da Garay, pedindo para continuar forçando o saque. Essa é a tática do Osasco, que é uma constante nessa equipe. Você curte aqui no Sport TV a Superliga Feminina. É o primeiro set, Minas contra Osasco, jogo em Belo Horizonte. 7 para o Osasco, 6 para o Minas. Fabiola. Bola comprida na ponta para Fernanda Garay. E agora é o Osasco quem volta do tempo, pontuando. E vamos para a primeira parada obrigatória, o tempo técnico. Você viu a bola viajando. Antes que o bloqueio se formasse com a Fernanda Isis e com a Claudinha, Fernanda Garay bateu e conseguiu pontuar. Tá falando o Jarbas, técnico passou, do Minas. Tá? Mas isso aí, eu prefiro que você não voe, tá? Chega assim, aí pega o espaço você essa bola. Porque senão a Fernanda vai chegar se jogando nessa bola, tá? Vai ser importante você e Carlinha ali na 6 na defesa ali, tá? Ó, Bárbara, pode acelerar um pouquinho mais seu saque aí também, tá? Pode acelerar um pouquinho mais. Olha lá. O Carlão estava falando justamente sobre a questão do saque, a necessidade de forçar o saque, né? Senão não joga contra o Osasco. Imprescindível, a qualidade de ataque que o Osasco tem, Rogério, sacar fácil fica tranquilo, né? Agora, o Jarbas chamou a atenção uma coisa importante, principalmente em relação à marcação de bloqueio, né? Para que a Claudinha, a Thaísa, enfim, a Carla não passem, para que as centrais não acompanhem, não cheguem se jogando e fica aquele buraco no meio. Então montar uma tática para que a defesa na posição 6 fique mais atento para esse ataque no meio da quadra. Fernanda Garay. Essa bola foi em cima da Taizinha. Pegou meio no susto. Mandou de graça a Claudinha. Fabiola, cheia de opções. E escolheu a Denísia. A Denísia bateu, botou no chão e deu uma encarada ali na Tássia. É, a Denísia é uma jogadora, a gente vê aí no erro, Taizinha. A Denísia é uma jogadora com muita intensidade. Toda bola que ela ataca, ela sempre vibra muito. Olha o Osasco voltando a abrir vantagem, são 3 pontos de diferença. Claudinha, Carla, contra 2 jogadoras, uma largadinha sensacional agora da Carla. É, e a Carla não está dando oportunidade, principalmente nesse erro de passe. Né? A Claudinha buscou ela mais uma vez, ela teve calma para trabalhar uma bola, a categoria, né? Sem desperdiçar a virada de bola. Carla que tem apenas 1,75m, Rogério. Jogador jovem, de 21 anos. Pegou a Jaqueline. Fabiola, vem de trás a Sheila. Acabou jogando para fora da quadra. É o que indica o Sérgio Luiz Cantini. A Sheila chegou a reclamar que a bola teria tocado no bloqueio, a arbitragem ignorou. Olha da onde veio a Sheila.
Será que não tocou no dedo ali da Fernanda Isis, não, hein? Parece que tocou. Fabiola. Jaqueline. E a bola explodiu na Tássia. Agora é ponto do Osasco, 10 a 8. O jogo deu uma equilibrada, né, Carlão? Muito grande. E o Minas precisa arriscar o saque, Rogério. Precisa estar consciente da importância desse fundamento para o seu jogo. A Denísia. Agora quem saque é o Osasco. Claudinha. Fernanda Isis. Que é outra jogadora muito guerreira, né? É sempre legal quando a gente vê uma jogadora assim de sangue quente, né? Como a Fernanda Isis. E bloqueia muito bem. Puxa sempre no tempo certo. É a importância de uma jogadora vibrante em quadra, principalmente aqui no Minas. Saque da Carla. Fabiola. Jaqueline. Martelou essa bola, Jaqueline. 11 a 9. São duas equipes que estarão nas quartas de final da Superliga, que é claro, você vai curtir no Sport TV. Esta é a primeira fase da competição. Últimas rodadas da primeira fase. Tássia. Lia. Aí a canhota Lia. Você viu ali a Jaqueline comemorou antes da hora e depois pôde vibrar de verdade, né? Parecia que a jogada ia morrer antes. A bola acabou saindo na sequência e é ponto para o Osasco, mais um, 12 a 9. Esse é o primeiro ponto de bloqueio do Osasco. Fabiola. Levantadora com passagens pela seleção. Olha que ela arrumou a bola na cabeça da Tássia. A líbero do Minas. 13 a 9. Olha lá. Não foi bem na cabeça, né? Foi ali nas costas. Ela tentou sair da bola. E é ponto do Osasco. Agora ela saiu mesmo e a bola saiu da quadra também. 13 a 10. A linha de passe do Minas está um pouco adiantada. É óbvio que você pode, nesse saque chapado, Rogério, pegar de toque. Agora tem que atuar, né? A Tássia poderia, nessa bola, ter ido de toque. Fernanda Isis. Fabiola. Caprichou na bola com a Sheila, que não passou. Bloqueio do Minas. Subiram a Bárbara e a Lia. E pegaram a Sheila, hein? A bicampeã olímpica Sheila. Olha lá. Foi a Lia. Mais um bloqueio da Lia. Lindíssimo bloqueio da Lia. Excelente a marcação dela. 13 a 11. Tenta encostar de novo o Minas. Fabiola caprichou no meio com a Thaísa. Fabiola pegou quase no chão. Jaqueline. Devolve de graça. O Minas prepara com a Claudinha. Bola curtinha com a Bárbara. Não caiu. Camila Bright. Fabiola na ponta com a Jaqueline. Cravou essa bola, Jaqueline. Que pancada. Agora o bloqueio chegou amortecendo. Teve oportunidade o Minas para fazer o contra-ataque. A Claudinha não escolheu a melhor opção. Claudinha. Agora optou pela Lia. Que pancada, hein? Agora dá pra dizer que ela escolheu direitinho, né, Carlão? Que deveria ter sido a primeira bola de contra-ataque. A Lia tá muito bem, muito confiante, Rogério. Iniciou bem a partida, bloqueando bem. Isso dá confiança pro atleta. 14 para o Osasco, 12 para o Minas. É só o início do jogo. Fabiola, outra bola curta com a Thaísa. Bola com a Thaísa, é bola no chão. Você curte a melhor cobertura da Taça Libertadores da América 2013 no Sport TV. Hoje, o Olímpia do Paraguai vai receber a Universidade de Chile. Você acompanha ao vivo, 9 da noite, horário de Brasília, no Sport TV. Por enquanto, você curte as emoções da Superliga Feminina. Carla pegou essa bola quase no chão. Olha a Lia de novo. E essa bola vai passar. A Denísia, Taizinha, tenta botar no chão. E a arbitragem está marcando o toque na rede. Toque na rede do Osasco. Toque na rede do Osasco, ponto do Minas. E chega ao 13º ponto, 15 a 13. Vamos ver, ó, da Sheila, com o braço, né? Com o braço esquerdo. Aizinha sacando. Fabiola, outra bola na ponta com a Fernanda Garay. Não dava pra pegar. Apesar do esforço da Taizinha, é o 16º ponto do Osasco. 16 a 13. Osasco na frente no segundo tempo técnico. Olha lá como ela passa com o bloqueio ainda sendo montado. E a Bárbara, bola com muita velocidade,
Bárbara chegou um pouco atrasada, tentando fechar o meio, pegou muito seguinte, alto. P1 delas, você pega positiva. A P6, você pega negativa. Tá certo? Tá? É você que tá na P6 aqui na defesa aqui dessa bola da Thaísa. É. A Thaísa batendo aqui, joga mais atrás você aqui um pouco, então, tá? Mesmo ela fechando o bloqueio aqui, joga você um pouco mais atrás aqui, porque ela vem alongando essa batida aqui. Tássia! A P6 da profundidade, ela tá fechando a negativa. No fundo, você tá vendo o Anderson, que foi da seleção masculina, hoje trabalha na comissão técnica do Minas, né, Carlão? P1 mantém. É, e tá junto também comigo no projeto aí, embaixadores do esporte. É um atleta também que deu muitas contribuições para a seleção brasileira, campeão olímpico, campeão mundial. Olha só, pontos de ataque do Osasco, 13 contra 6, nesse primeiro set até agora. O Minas conseguiu 2 bloqueios contra 1 do Osasco, 2 bloqueios da Lia. E no saques, a equipe do Osasco conseguiu 2 pontos diretos neste primeiro set até agora. Sheila sacando, 16 a 13. Olha a bola da Sheila, que foi pegar de novo lá atrás. A Denísia. Outra bola do Osasco, que caiu a bola com a Denísia. E sempre fazendo a diferença no saque. Alguns momentos, alguns erros de ataque, ataques no Osasco, mas sacando muito bem a todo momento. A diferença subiu. O Osasco agora tem 4 pontos de frente. Sheila. Bola na mão da Claudinha para Carla. E virou mais uma. Impressionante, ela não é muito alta, mas vem com uma vitalidade a Carla. Todas as bolas que recebeu, veio sempre com muita potência, categoria. ...17 para o Osasco, 14 para o Minas. 18 minutos de jogo. Fabiola ajeitou a bola para Sheila, que não passou. Ficou no bloqueio. A Sheila ficou em mais um bloqueio, Carla. Mas tudo em função do excelente saque. É o terceiro ponto de bloqueio do Minas. Mais uma vez ali a Bárbara naquela posição criando problemas. A linha de passe ali, Garay e Jaqueline. A Carla e a Fernanda Isis estavam na bola. A impressão é que a bola tocou na Carla. Apesar de ser mais baixa, estava lá no corredor. Bárbara. E a recepção da Fernanda Garay é daquelas para esquecer. Ela estava muito adiantada ali, tentou ir de toque, não foi a melhor opção, teria que ir de manchete. Rogério, agora inversão do 5-1 na equipe de Luiz Omar do Osasco, mexendo Ivna e Karine, levantadora reserva em quadra. Muda o Osasco porque o Minas encostou. A torcida do Minas perde agora ponto direto de saque. O Minas tentando empatar o jogo. 17 a 16 para o Osasco. E a bola para fora da Bárbara. Esse momento que tem a parada, quando o técnico faz a substituição, pede um tempo, a volta para o saque, tem que ter uma atenção enorme. Fernanda Garay. Não passou também, a bola ficou na rede. 18 a 17, o Osasco em vantagem. No primeiro turno, o Osasco, em Osasco, derrotou o Minas por 3 sets a 0. Agora o Minas joga com o apoio da torcida, conhece a quadra, tem toda a noção de espaço aqui nesse belo ginásio. Bola com a Jaqueline, encarou o bloqueio, hein? O bloqueio estava em cima, mas ela acreditou. Pegou muito alto, a bola estava colada. Jaqueline também tem uma categoria imensa, paciência para explorar essa bola. E entrou a Larissa, Rogério, central de 1,86 m e vai direto para o saque no lugar da Denise. Outra jogadora jovem, né? 21 anos, 19 a 17. Recepção da Thaisinha não foi boa. Fabiola, olha como ela caprichou nessa bola para a Thaisa. Praticamente parou a bola para a Thaisa soltar a mão de pedra.
Olha lá. Aliás, uma correção. Quem levantou foi a Karine, né? A levantadora reserva. Mais uma bola sensacional para a Thaísa. Que disposição. Estava sozinha com a Feizes ali. Uma cravada. Vou ajustar aqui essa bola para a gente jogar, né? Temos que passar. Boa, a Fernanda veio na primeira bola. Veio bem na primeira bola. Vamos aproveitar aí que sai rede de três. Ô, Lia. Lia. Você lá na ponta, em cima da Ivna lá, tá? A melhor opção pra você lá na ponta, mesmo você sendo canhota lá, vem pra dentro, rasgando essa bola no meio da quadra lá. Carlinha, atenção à mudança do saque pra cá agora, tá? Fica atenta, Taizinha, mas a mudança pra cá. Passa você, vem reto, não precisa nem abrir aqui fora. Vem reto, dá na paralela, reto aqui, tá? Fernanda na primeira, Fernanda em cima na primeira. Traduz pra gente aí, Carlão. É uma preocupação do Jarbas agora em relação, falou, chamou a atenção da, em geral, do ataque, né, uma concentração maior. Primeiro falou da Lia em relação à marcação da Ivna na entrada, né, a dificuldade que o canhoto tem de atacar na entrada. E falou de forma geral do ataque na virada de bola. Progressão dos pontos, o Osasco conseguiu 3 dos últimos 4 pontos, abriu 3 pontos no momento importante desse primeiro set. Boa recepção agora da Taizinha. Lia tentou no fundo. Fernanda Garay buscou. Olha a bola para Jaqueline. Tentou a largada. E a arbitragem está pegando a infração do time do Minas. Toque na rede? Toque na rede da Carla. Ela acusou ali prontamente. Vamos ver, ó. A Carla está aqui, ó. É, com os cotovelos, né? A Carla encostou na parte superior da rede. Aproveitando bem a passagem pelo saque, a Larissa, hein? 21 para o Osasco, 17 para o Minas. Teve que buscar lá atrás a Claudinha. Lia. Fernanda Garay não deixa cair. Que bola colocada agora pela Ivna. Sensacional, hein? Olha lá. Por cima da Tássia. A líbero do Minas. É, a Ivna, que é um atacante de força, mostrou muita categoria agora. A passe adiantou, tomou nas costas ali um lobby. E ninguém tira a Larissa do saque. Vai fazendo estragos. E olha aí, mais uma. Mais uma bola no saque que bate na Tássia. A líbero é ponto do Osasco, que vai deixando encaminhada a vitória no primeiro set, 23 a 17. Dá 2 pontos de fechar o time paulista. Enquanto isso, o Jarbas Soares vai mexendo no time, entra a Thaís, 17, sai ali a Thaís, que está recuperada de uma lesão no ombro direito, ficou um período em recuperação, está 100% fisicamente. A ver o que consegue em quadro, Rogério. 23 para o Osasco, 17 para o Minas. Mais um bom saque da Larissa. Claudinha, Carla. Agora foi a vez da arbitragem pegar o toque da rede da Jaqueline. Tá todo mundo se acusando. Hoje o árbitro não tá tendo problema não, né, Carlão? Todo mundo tá... Nem sempre é assim, né? Nem sempre é assim, Roger. Tá todo mundo colaborando com o Sérgio Luiz Cantinho. Olha a bola da Karine com Ivna. Joga pra fora. Sérgio Luiz Cantini, que tem uma história curiosa, Rogério, e a gente conta daqui a pouquinho aqui no Sport TV. Tem a ver com uma superstição, já adianto, né, gente? E essa bola sai. Bola da Carla pra fora. E olha o Osasco com a chance de fechar o set. Para isso, está reforçando, deixando a rede um pouco mais alta, né, Josino? Está voltando a Sheila, está desfazendo a inversão do 5 em 1, equipe do Minas também desfazendo aqui a alteração, voltando a Lia. E o Osasco aí tentando fechar o set. A alteração do Jarbas foi no sentido de melhorar, de tocar sua linha de passe, né? Jogar a Tássia aqui para a posição 1. A Thaizinha veio para 6, com a Thaísa na entrada de rede. De volta a levantadora titular do Osasco, a Fabiola. E tem na rede Sheila, Jaqueline e Thaísa. Que rede que tem o Osasco. Mesmo assim, não conseguiu chegar nessa bola da Fernanda Isis. E vai prolongando o set.
salvou a primeira bola do set, o Minas, que joga em casa, 24 a 20. Entrou a Giovana para sacar, Rogério. Levantadora reserva do Minas, 1,74 m. Segue o Minas em busca do set ainda. Missão é duríssima para o Minas tentar a reação. E a bola fica na rede. Fica na rede no saque da Giovana. E o Osasco vence o primeiro set, 25 a 20. 7 a 0 para o time paulista. E olha, durante esta reta final da Superliga, você vai conhecer histórias de ex-jogadores do vôlei que fazem sucesso no mundo artístico, no meio artístico. Dê uma olhadinha no recado da nossa personagem. Daqui a pouquinho, no Super Estrelas, eu vou contar entre o segundo e o terceiro set a minha história no vôlei para você. Já, já. Osasco vai vencendo Minas 1 a 0 aqui em Belo Horizonte. Já já o segundo set. E tem também a promoção Super Ligado. Aguarde! Sport TV, o canal campeão. Se você tem orgulho do Rio, vai sentir o mesmo desse time. Unilever Rio de Janeiro. As meninas do Rio e do nosso vôlei. Todo mundo sabe, no Brasil, o ano só começa depois do carnaval. Que ressaca! Mas o Telecine tem o melhor remédio. É o Sinal Aberto, para todo mundo experimentar o que o nosso assinante curte o ano todo. Sinta o gostinho de ter o melhor do cinema na sua casa. É só até dia 24 de fevereiro. Sinal Aberto da rede Telecine. Estamos de volta à Superliga Feminina, você acompanhando ao vivo Osasco em Minas, em Belo Horizonte. Deu Osasco no primeiro set, 25 a 20. Mas agora, antes de começar o segundo set, é hora da promoção Super Ligado. Não é isso, Josino Ribeiro? Exatamente, Rogério. E a sortuda de hoje pode ganhar R$60 mil. É a Mariana da Silva, 19 anos. Ela é de São José dos Campos. Participou de um game no Sport TV. Foi realmente a melhor. Portanto, hoje ela é sortuda, vai ter direito a dois saques. A biruta está do outro lado e se ela acertar um dos dois, ela leva para casa R$60 mil. E aí, Mariana, tudo bem? Está preparada? Preparada, um pouquinho nervosa, mas estou preparada para acertar. Vamos lá, Rogério. A biruta está na linha dos 3 metros do outro lado e ela tem direito a dois arremessos. Se acertar, ela leva o dinheiro para casa. 60 mil. Mariana, né, Josino? Exatamente. Mariana, 19 anos, de São José dos Campos. Que responsabilidade, hein, Carlão? 60 mil, hein? Será que tem treinador para Mariana, hein? Que responsa! Até eu ficaria nervoso, viu? Dá uma resolvida, né, Mariana? Ela tem duas chances. A biruta tá lá do outro lado, atrás da rede. Todo mundo dando força, né? Torcida do Osasco, a torcida do Minas. Olha aí a Mariana. Bom, essa não passou nem perto, Mariana. A gente tá com você, hein, Mariana? Torcendo muito para que ela leve esse cheque para casa. É uma chance só, hein, Mariana, agora. Infelizmente, não foi dessa vez. Bom, o Super Ligado é um jogo que está lá na página do SportTV.com, vai acumulando, né? O participante sempre